O programa a seguir é livre para todos os públicos. E aí, pessoal, Lepers falando. E Rubinho participando. E Rafael gravando para uma nova aventura aqui no canal, gente. Dessa vez estamos aqui para mais uma nova aventura de corrida de picareta no Minecraft, não é, Lopers? Isso, hoje vai ser ferro versus diamante versus esmeralda. E temos aqui a participação do Rubinho. Uhul! E olha só, pessoal, para vocês que já conhecem as regras, tá tudo bem. E para você que é novo aqui no canal, antes de falar qualquer coisa, eu já queria pedir para vocês apertarem nesse botãozão vermelho aqui abaixo, escrito inscreva-se, e se inscreva aqui no canal, ative o sininho das notificações para vocês receberem todas as novas aventuras e também deixe o seu joinha, tá? Mas agora, Lopers, explica pra gente aqui como que funciona as regras. É muito simples, ó. Cada um aqui vai ter, digamos que uma equipe, né? Um minério, o Rubinho vai ser de ferro, você de diamante e eu de esmeralda. Então já vou pegar a picareta e a armadura. E o nosso objetivo vai ser conseguir 5 packs de diamante. Quem conseguir primeiro, ganha. Ih, quem será que vai conseguir, hein? Ó, eu acho que vai ser eu. Bom, vamos fazer o seguinte então, galerinha. Eu quero agora que vocês deixem nos comentários aqui qual vai ser o time que vai vencer essa batalha aqui. Se você acha que o Rubinho do time Ferro vai vencer, deixa aqui nos comentários Rubinho, tá? Se você acha que o Lopers vai vencer, então escreve Lopers aqui nos comentários. E se você acha que o time Diamante, que é o meu, Rafael, deixa aqui nos comentários, Rafael, time Diamante. Então, comentem agora no começo, tá? Porque senão depois vocês já vão saber quem vai vencer. Então comenta, eu quero ver todo mundo comentando agora. Todo mundo. Então, vamos lá, ó. Primeiro de tudo, a gente precisa ir pra um lugar. E no 3, tá? No 3. Presta atenção aqui, hein? Ó, no 3, eu quero ver todo mundo descendo rapidão. Então vamos lá, fica meio separado pra não poder dar problema, tá? Aí, ó. Tá, eu já vou Vamos mais vindo baixo pra pra cá pra valer. cá. E tá valendo? Já! Ai, vamos pra baixo, vamos pra baixo. Aqui. Até agora eu não achei diamante. Não, eu também até. Ai, tá. Eu fiquei bugado no bloco. Ih! Aqui. E você, Vou o Bio, achou? descendo. Ainda não, mas tá muito escuro aqui. É, isso que eu ia fazer agora. Vou deixar todo mundo com efeito. Ei, agora sim, agora eu vou encontrar fácil. Agora ficou bom. Tô descendo. Em camada vocês já estão? Eu não achei nenhum ainda. Tô na camada do diamante. Mas já na do diamante? Mas eu não achei nenhum diamante. Eu também não, ainda não. Cheguei na bedrock. Ah, e só lembrando, galerinha, o primeiro que chegar em 5 packs de diamante ganha, né? Olha, eu tô descendo aqui, eu acho que eu achei meu primeiro diamante. Eu também. E então, né? Eu acho que vai ter que ser mais de packs, hein? De quantos packs? Mais de 5? Porque, olha, eu não quero desanimar vocês, mas eu encontrei o diamante aqui e eu já tô com 3 packs e meio. Não, Lopes. 3 packs e meio, é muito diamante. Ih, pior que é muito diamante mesmo, ó. Eu já tô com um pack só. Então, o Meio que. objetivo vai ser 10 packs, tá bom? Quem conseguir 10 packs vence. Então, Tá. pode correr aí, Então vamos lá, eu tô porque. correndo aqui. Ah, diamante, corre. Lava Já quase que eu caio. estou com quase 5, e quase 5. Eu me dei bem Como que você tá aqui. com 5 packs? Ele tá. Não, ele tá roubando, ele tá roubando. Ah, não, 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 não. Eu tô achando fácil demais isso daqui. Time Esmeralda, vocês não vão ter nem chance. Esmeralda é muito melhor que ferro. Não, não, não. Ganhei. Nada disso, Lopes. Ganhou nada, tá mentindo. 10 packs já? Não, não, tô brincando, não ganhei não. Ó, eu estou com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 packs, falta Meu 3. Deus. Ah, vai. Eu tô muito Aqui. concentrado aqui que eu não tô conseguindo nem falar. É. Eu tô Eu tão acho que é. concentrado que eu não tô conseguindo nem achar. Calma. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, Falta um, falta falta um, um. falta um. Ai, tem lava Lembrando, aqui. pessoal, como vocês podem ver aí, né, o mapa é customizado, então tem muito diamante, né? É, esse mapa aqui, ele é diferente dos mapas normais. Então, por isso tem muito diamante assim. Eu acho que foi aqui, hein? Três. Tô com três packs. Não, não é possível que vocês estão só com 3 packs. Ah, é porque eu acho que você já deve ter começado com 5 packs, por isso. Ah, olha, eu tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Você deve 8, estar 9, contando 10, errado. 11 packs! Não, você Ah, tá contando não. errado. Eu acho que eu Pode venci o primeiro round. continuar, porque ele tá pedindo. Não, vai ter Ó. segundo e terceiro lugar. É assim, ó. Quem ganha duas vezes vence o jogo, né? Ah, é verdade. Então, e aí? A
agora vamos pra outra, como vai ser? Ah, você já ganhou? Eu ganhei, tô com 12 packs. Nossa, é sério? Então vamos fazer o seguinte, vamos voltar lá pra cima e agora vamos ver se quem ganhar duas vezes ganha, entendeu? Aham. Uhum. Ó, eu de vocês agora, porque ó, vocês não podem deixar eu ganhar, porque se eu ganhar agora, vocês dois já eram. Não, mas essa daqui a gente só deixou porque pra começar. Ah, é verdade. Ah. Olha, eu vou jogar todos os meus diamantes aqui. Aqui, olha só, isso aqui é todo diamante que eu peguei, eu só peguei 3 packs dessa vez. Eu joguei bastante ali, é que eu acho que eu dei sorte de... Logo quando eu desci lá embaixo, eu já achei um monte. Tá, tá todo mundo com 0 diamante? Sim. Uhum. Vamos agora então pra próxima. Eu tenho uma dica pra vocês. Qual? Minerem na camada 5, que é onde tem mais diamantes. Então você tem que colocar o Rage, coloca. Calma aí, visão noturna e Rage. Já tô lá, já tô lá na camada 5. Vai, vai, vai. Vai que eu vou ganhar de novo. Vou ganhar de novo essa. Não, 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 não. Aí eu não achei diamante ainda. Achei água. Água não. Água é ruim. Não, não, não. 20. Cheguei na camada. 14. Eu não cheguei nem na 5. Achei. Achei. Nossa, achei muito. Meu, o Rubinho tá Deus. Esperto. O Rubinho tá muito. Esperto ali. Eu achei muito diamante. Achei muito diamante. Você não tem ideia. Muito, muito, muito. Bati um pack. Eu nem cheguei na camada ainda. Eu tô descendo. Eu achei muito, sério. Eu achei muito. Vai, eu achei vai, muito vai. Diamante. Acho nada, tá mentindo, tá mentindo. Meio, achei, um pack encontrei meio... diamante. É agora. Tô começando aqui, hein. É agora, é agora. Eu já tô com 2 packs. Tá vendo? Quando vocês quebram diamante, sai uns efeitinhos verde? Sai. Legal, parece esmeralda, né? É, então, pra mim tá saindo também. Muito um pack bom. Um pack e meio. Eu tô com 2 packs já. 4. Ah, 4 packs? Não, não, tô separando, né, pra não encher o inventário. Ah, não, isso é a melhor coisa que se faz. Achei um monte, aqui um monte de diamante. É quem chegar em 10 packs primeiro, hein, só lembrando. É. Vai, aqui. Preso. 4 packs, 4 packs. Ah, eu tô quatro com 4 também, eu tô com 4 também. 3, nossa, quer dizer. Eu não tô nem com 3 ainda, essa daqui tá ruim pra mim. Ih. Não, não, não. Ah, o Lopes tá aqui, sai fora, sai fora. Eu achei diamante. Eu achei diamante de alguém, calma, vou voltar pra lá. Volta aqui. Vem, vem, vem. Ah, eu tô bugado, desbuguei. Encontrei muito, encontrei muito. Um, dois, três. 6 packs, 6 packs, hein? 6 packs? 8. Consegui, eu acho que eu tô na frente, eu acho que eu tô na frente. Eu tô com só 3. 3? É. Então tá feio. Nossa, você tá pegando os lugares ruins. O Rubinho tá com quanto já? 9. Tô achando aqui, achei. Ganhou? Com quantos? Não, tô com 9. 9 e 32 diamantes. 9? Não é possível. Não é possível. Vai, pega aqui. Ah, não, fiquei preso. Opa, encontrei mais. Vai. Consegui. Ganhou. Ganhei. Ah, não, eu tô em último de novo. Ele tá mentindo, Rafael. Foi 10 packs e 21 diamantes. Ah, então ele ganhou mesmo, mano. Ele ganhou mesmo, ó. Vamos voltar lá pra cima de novo. E agora tá 1-1-0, né? Uhum. Então se um de vocês ganhar, aí ganhou. Eu sou mais difícil de eu ganhar. É, você tem que ganhar duas seguidas pra vencer o jogo. Então, nossa, é difícil, hein? É, ó, eu vou jogar todos os meus diamantes aqui. O meu já tá tudo jogado aqui. Joga tudo. É, vocês estão prontos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu só vou deixar os packs marcados ali. Ah, tá. Ó, eu vou vir pra cá, ó, pro buraquinho. O ruim é que tá tudo minerado ali embaixo já, então vai pra longe. Então é melhor ir mais pra frente? É melhor. Vem aqui. Ó, tem uma planície aqui, eu vou minerar. Planície é bom pra achar diamante. Cadê o... Ó o Rubinho vindo ali. Estou pronto, podemos começar? Pode, no 3. 1, 2, 3, já! Vai! Ah, eu buguei! Eu buguei! Ah não, achei água. Tô descendo. Eu buguei! Ih, tá bugado. É bom pra mim e pra você, Rubinho. Eu buguei, tá. Ah, encontrei água. Tá todo mundo ferrado. Ah, alguém me teleportou. É, fui eu. Ai, buguei também. Buguei de novo. Cheguei. Buguei de novo? Eu só tô bugando. Clica com o direito aí. Ô, não vale pegar meus diamantes aqui, não. Ah, não. Tem ninguém pegando seus diamantes aqui, não. Ah, não. Ele me deu TP. Ai, eu buguei. Ai, buguei. Tô pegando diamante emprestado do Lopes. Buguei. Ah, eu peguei de novo. Ah, tá roubando, tá. Não, pega tudo aqui. Eu só tô com 30 até agora. Já tô com 3 packs. Eu tô com 5 roubado do Lopers ainda. Quantos packs você tá, Lopers? Eu tô preso. Vem aqui, essa vitória eu levei pra casa. Essa vitória eu vou levar pra casa.
Vai. Aqui, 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 aqui. Ah, tô com quase 2 packs. Quer dizer, quase 1 pack. É infinito. É infinito, que não acaba. Não, isso é ruim. Eu já tô com quase 7 packs. Como assim? Eu acho que é. Eu tô achando infinito. Como assim 7 packs? É muita coisa. Você achou uma mina, né? É sério, ó. Tá infinito o negócio. Eu quebro. Não... Ah, tá roubando a minha mina, não. Ah, te achei. Agora eu consigo. Agora eu vou te passar. Ai, tá roubando meus diamantes aqui. Eu tô com 2 packs e bugado. 4, 5, 6, 7 packs e meio. 7 packs e meio. Não, Hoppers, é mentira. 7 packs e meio. Aqui. Vai. Nossa, pior que é verdade. Eu vou dar TP no Lopers. Você tá com... Não, vocês estão roubando meu diamante. Não, tem ninguém roubando você, não. Não, tem ninguém. Sai. Eu vou pra outro lugar, vou achar mais diamante. Nossa, olha o tanto aqui. Pra cá. 5 packs agora, 5 packs. Aonde? Não sei. Isso, estão... Oh, achei. Sai daqui, não. Eu acho que é o fim de vocês. Vocês não têm chance, não. 3 packs! Nossa, Lopes, salvou. Esmeralda é o melhor. Você ganhou? De todos. Ainda não, mas tá quase. Nem vai ganhar. 4 packs, quase. 4 packs. 5, 6, 7, 8, 9, 9 packs não. E meio. Não, tudo bem. Não. Calma. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá contando 10, errado, tá contando 10, errado. Ah, ele ganhou. Bota lá, vamos dar TP no Lopers. Esmeradinha. Ah, o Lopers ganhou. Olha, vou jogar todos aqui. Eu consegui 1, 2, 3 e 16 só. Nossa, faltou muito. Olha, muito diamante, muito. Nossa, eu perdi de 0. Mas olha, se todos juntarem os diamantes, os 3 ficaram muito ricos, hein? É, ficaram é muito ricos. Mas bom, pessoal, quem escreveu o time Esmeralda ganhou, né? Então espero que vocês tenham gostado dessa aventura. Tá vendo esse botãozão vermelho aqui abaixo, escrito inscreva-se? Aperta nele e se inscreva aqui no canal. Ativa o sininho das notificações para vocês receberem todas as novas aventuras. E também deixe o seu joinha, porque é muito importante. Então é isso. Até o próximo vídeo e...